pesquisas da semana? Senador, como que você está vendo o julgamento do Mensalão? Como que você está vendo o julgamento do Mensalão? Vendo pela televisão. Boa. E agora, essa notícia que a Veja tem as fitas que o Lula sabia do Mensalão. Bom, se ela tem as fitas, por que não publicou antes? Isso caracteriza claramente chantagem. Eu acho que nós tínhamos que imediatamente botar na cadeia o Chivita e apurar as fitas. Mais uma visita a Laranjeiras, cidade que o senador, quando era governador, trouxe milhões de recursos para obras. Como se sente em Laranjeiras? Eu me sinto responsável pela continuidade do trabalho que nós temos feito ao longo das últimas administrações. Roberto, não quero nem fazer a descrição do que nós fizemos, mas agora com o Scarpari nós vamos dar continuidade a esse processo. Vocês me mandaram para o Senado. Eu tenho acesso ao governo federal, à tia Dilma, verbas, às emendas. E para mim é a oportunidade de continuar trabalhando por Laranjeiras. Senador Requião, pensa em voltar ao governo do estado daqui a 2 anos? Quem pensa existe, né? Eu penso logo existe. O apoio dos deputados da bancada do PMDB ao governo Beto Richa, como você viu esse apoio? Não vi com muito agrado, mas os deputados têm lá suas razões. Eu acho que o PMDB foi eleito para ser oposição ao governo do estado. E deixo já claro que não tenho nada contra a coligação aqui, tanto que estou aqui. Eu já fiz coligação com o PSDB, o Hermas chegou a ser o meu candidato a vice. Nós temos gente muito boa em todos os partidos. Senador, além de reforçar a campanha dos candidatos do PMDB em Laranjeiras, também aqui na região, os motivos o trazem aqui para a região ou somente o foco são as eleições do próximo 17? Não, nós estamos ajudando os companheiros que nos ajudaram, fundamentalmente o PMDB em todos os municípios do estado. Eu, por exemplo, passei ontem em Nova Tebas, em Palmital, em Pitanga e hoje de manhã em Guarapuava. Como que o senhor consegue ver o aspecto dos candidatos do PMDB de um modo geral em todo o estado do Paraná? Sabendo que todos têm o reforço de um bom governo que o senhor fez por 8 anos. Eu acho que nós deixamos uma marca no estado. Laranjeiras conhece essa marca, né? E essa marca ajuda a candidatura e as campanhas. Nós somos o partido do imposto zero para a microempresa, da eletricidade de graça para os mais pobres, da tarifa social da água, da irrigação noturna, do panela cheia, do programa de trator, da valorização dos professores, do PDE, o Programa de Formação Continuada do Magistério, do Leite das Crianças, dos 44 hospitais construídos no Paraná. É um alicerce programático que, sem sombra de dúvida, ajuda os nossos candidatos. Entre governo e Senado, o senhor prefere?
Hã? Entre governo, o Estado e Senado, o senhor prefere ser... Prefiro a Maristela. Diariamente. Só uma pergunta, Henrique, a respeito do seu trabalho no Senado, enfim, o senhor tem falado esse tempo todo, o senhor tem falado do seu trabalho lá em Brasília? Bom, eu sou presidente do Parla Sul, do Parlamento do Sul na sessão brasileira, e sou presidente da Comissão de Educação. Acabando esse período eleitoral, eu assumo a relatoria do Plano Nacional de Educação, que já passou pela Câmara. E eu quero dar a esse Plano Nacional de Educação a marca que nós demos no Paraná. Eu, por exemplo, tenho certeza hoje que o Magistério do Paraná apoia a nossa política, o nosso partido. E eu quero fazer com o Plano Nacional de Educação, de uma forma muito mais ambiciosa, porque a nível nacional, o que nós fizemos no Paraná. O senhor é presidente da Comissão de Educação. Na semana passada foi incluído na legislação crime de ONU também como os desvios de recursos nas áreas de educação. Quais são esses crimes, né? Eles vão ser fiscalizados? De que forma vão ser fiscalizados? O Código Penal é meter a mão em dinheiro de educação e de saúde. Aliás, eu acho que isso devia ser generalizado para todo o recurso público. Que eram os países conhecidos como tigres asiáticos, lembra? Hoje nós não chegamos a 15% do PIB. Estamos paradinhos, estamos vivendo de economia primarizada como se fôssemos uma fazenda. Nós estamos vendendo açúcar, carne, soja, milho, petróleo e minério. Isso não dá emprego para ninguém, não traz desenvolvimento. Dá lucro para alguns setores. A agricultura na mão das Monsanto da vida, das grandes três, monopolizando o grão, a semente. Eu briguei desesperadamente contra o monopólio, mas todo mundo achava bom. Eu me lembro que há algum tempo o senhor teve o seu nome cotado como um próprio candidato à presidência da República. Eu disputei duas vezes. O senhor tem esse interesse ainda? O senhor tem esse sonho? O senhor tem esse pique para encarar uma campanha dessa? Levando em consideração que eu vou morrer com 115, tudo me interessa. Vale a pena? Fez uma dor e a série, está sendo a mão de três, quatro pessoas só. Exato. E as telas brasileiras estão sendo vendidas para todos os estrangeiros. Tá. Como que isso vai? Vai as duas horas. A China daqui a pouco. Eu briguei para fazer aquela integração de frango lá em Campo Mourão. Tá, duas horas. Dei incentivo, ajudei, dei financiamento. No dia da inauguração, eles venderam o Tyson, que é o maior grupo americano de carne. É duro, não é? E depois o Keffer abriu uma outra e quebrou, né? Onde é que foi que ele abriu outra? Tentaram montar uma aí. Não, ele tem uma unidade em Cascavel, né? Não, ele tem nada. Antiga Chapecó. Mas é Campo Mourão, né? Ele abriu uma em Campo Mourão. Não, foi. Beltrão. Campo Mourão, não. Campo Mourão foi a Tyson. A diplomata de Beltrão. E a Tyson está funcionando lá com 3 mil empregados e tal, 2.500 empregados, tá bom. Só que não é nossa. Mas vamos passar um ano agido. Daqui pra cá. Mas a Sony falou, interno, e a tia está no caminho certo, mas está fazendo as coisas muito fracas, muito tímidas, muito devagar. Mas só... Tarifa de importação alta. Como é que nós vamos concorrer com esses países quebrados, sem mercado interno, sem poder aquisitivo? Eles vendem por qualquer preço que eles produzem. E daí? O que sobra para nós? O dólar muito barato ainda, R$2 é muito pouco. É bom para quem está viajando. Prefeito foi para a maior experiência. Ainda não. Ainda. E assim a coisa vai. 92 em Ponta Grossa. Uma média de 82 no Brasil. É bom uma beça, né? Mas por que que a soja está tão alta assim? Porque teve uma seca nos Estados Unidos, e os Estados Unidos perdeu 50% da safra. Agora vai perder o ano que vem? Não vai, não. Seca não tem todo ano. Não é isso? Nós estamos produzindo aqui, polaca bonita e soja. Tá bom. E estamos importando os insumos. Importando agrotóxicos,
importando adubo. Ele só vai acordar com a crise, aí muda tudo. A crise é também uma oportunidade. Mas quem vai pagar essa conta? Nós vamos pagar. Sem dúvida alguma. Vai ser banqueiro, né? Soja, 50% já foi vendido, né, senhor? Aqui não foi nem plantado ainda. Não está plantado. Próxima safra, né? Na próxima safra está vendido. A quanto? A R$52. Nós produzimos na região do Sul 6 mil hectares de soja, que vai lá 4 milhões de saco. 2 milhões o produtor não tem mais, já vendeu. Vendeu no mercado do Sul. Vendeu no mercado futuro. Né? Então, milho também, né? Já não tem mais. É, mas nós não podemos nos transformar numa fazenda, né? Sem indústria, sem nada, daí afunda tudo. É claro que é bom, a agricultura é boa para nós e boa para o mundo, mas não pode ser só isso. O que dá emprego, um salário bom, tudo é indústria, não é? Eu estou no CD e mando para você. Todo mundo. Mas enquanto eles não estão vendendo nossas balanças aí, estão na política. Thank you.